Alguns de vocês têm atuações irregulares nos treinos. Hoje é uma oportunidade de me impressionar. Muito. Nadine nos mantém informados. Vamos nessa. Obrigado, Nadine. Mantenha contato. Ah, eu gostei disso. Você não me impressionou. Acaba com ele! Jogado. Tô no chão. Levanta esse rabo do chão. Beleza. Está limpa, Nadine. Estamos aguardando. Fazemos nosso trabalho, então faça o seu. Thank you.
achei pra você. Bom trabalho, a gente precisava disso mesmo. Olha, não esperava que isso fosse tão difícil. Vamos aí! Aqui! Segura! Vou na frente. Me segue. Estou preparado para qualquer coisa. Nós falamos, Nadia. Ansioso para saber qual vai ser o próximo. Toma aí. Você vai fugir de medo, pode acreditar.
Toma aí! Escalpel é direitinho! Nossa! Atira nele, cara! Puta merda! Saí logo, galera! Nada como passar por uma dessas para receber uma injeção de adrenalina. Eu não perco. Os desertores nem viram o que aconteceu. Eu vou te dizer o que eles sabem. A gente está rico e eles estão mortos. Nada poderia nos defender hoje. Então, e aí? Onde é que é a festa?